Salve rapaziada, quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like pra ajudar. Aí ó, hoje a gente tá bem-vindos ao Santuário Nacional. Pra vocês verem ó, o tamanho que é a igreja, né, a basílica. Olha gente, aqui estamos aqui na porta da entrada da basílica, né? É, essa decoração foi feita este ano. Olha pra vocês verem. Aqui é a torre do relógio, né? A torre do relógio tem alguns departamentos que funciona a basílica. Pessoal administrativo e assim por diante. É o presépio, né? O que vocês é? Tem bastante populares aqui, ó. Muito bonito o presépio. Agora está tendo missa, né? Dá para ouvir aqui. O local de visitação do Brasil inteiro. Aqui é cheio de moeda, tá, gente? Ó, vou dar o zoom pra vocês verem, ó. Tá cheio de moeda ali. Ó. Ó as moedas douradas ali, ó. Hoje tá um dia chuvoso aqui em Aparecida. Choveu a manhã inteira. Praticamente a semana inteira está chovendo aqui em Aparecida. Olha pra vocês verem. Olha pra vocês verem, gente, esses detalhes de pedra, ó. Olha pra vocês verem. Ali escrito amém, né? Olha aqui, ó. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Olha, isso aqui são pedras, ó. São tipos de granito. Aqui é quartzo, ó. Aqui é um quartzo rosa. Quartzo branco. Aqui tem um metalzinho que é pintado a ouro, né? Quartzo. Aqui é uma rocha vulcânica. E aqui é um bloco de piso normal. Muitos detalhes. Olha aqui pra vocês verem. Olha. Olha os seus detalhes. Muito show isso aqui.
Sabe aquelas pedras de colocar mármore? Isso aqui é mármore, ó. Esse mármore verde, ó. Mármore, mármore. Isso aqui acho que é um mármore de baixa qualidade, né? Depois uns desenhos. Olha aqui isso aqui. Um mármore preto também. Eu pensei que era ônix, mas eu vi que não é, que é liso. Olha para esses detalhes. Ali tem uma pessoal ali que é excursão. Aqui é a sala das velas, onde o pessoal vem fazer alguns pedidos. Olha para vocês verem. É a sala só das velas. Aqui é a sala das promessas, né? Salvação do caçador. Aqui é um milagre, né? Que as correntes caíram do escravo. Também teve o milagre das velas, né? Olha para vocês verem o tamanho dessas duas ametistas. Quem gosta de pedra, olha para vocês verem. Olha o tamanho. São quase 3 metros de ametista. Aqui esse é o local dos inúmeros agradecimentos e milagres alcançados, né? Olha aqui o teto, vocês veem, o teto está cheio de fotos de agradecimentos. Olha para vocês verem. Aqui é a sala das promessas. Tem várias imagens de santos, Nossa Senhora,
e outros santos. Muitas bonecas aqui, né? Com certeza alguém que recebeu algum milagre, alguma bênção, né? E trouxe a imagem da boneca pra cá pra representar. Muito legal. Até placas de carro, olha pra vocês verem, ó. Olha. Tem lembranças aí de faculdade, ó, odontologia, administração. Tem artesanato, cerâmica. Olha pra você ver que bonito isso daqui, ó. Muito bonito, ó. Olha, gente, que bonito esse artesanato aqui. Tudo isso que vocês estão vendo de item, gente, é doação, tá? Tudo isso que vocês estão vendo é doação. Olha esse quadro aqui, que bonito. Imagens de Nossa Senhora aqui, ó. Olha pra vocês verem. Lindas e lindas e lindas. Cheio de pedras. Estão vestidos de noiva aqui. Convites de casamento, troféus. Muita coisa aqui. Essa parte que é a parte mais de sonhos, né? De pessoas que conseguiram atingir seus objetivos, né? E assim, quando eles cumpriram sua promessa, vieram aqui agradecer. De livraria. Esse foi o
astronauta brasileiro no espaço. Né? Olha que legal também, ó. Máquinas de costurar antigas, né? Muito bonito esse quadro. Abre as portas para que ele possa.